Ay, Neguinho. Aí, toma aí, ó. 20 reservas. 20? Valeu. Quer comer? Não, não. Fazer um rolo nesse relógio aqui, pô. Depois que o Thiago levou fora da Angélica, ele começou a cheirar cada vez mais. Pai. Esse relógio é do teu avô, meu irmão. Não é do meu avô, não, do meu pai. Quando o cara é muito viciado, ele acaba ficando na mão do traficante. 2 pó. 1 pó de 10, meu irmão. Tá, 1 pó. No caso do Thiago, isso aconteceu de um jeito diferente. Filha da puta. Desculpa aí, meu pai. Pai é o caralho, pai de seu, do filho seu. Passa, passa daqui. Desculpa aí, pai. Passa, meu irmão. Qual é, neguinho? Presta a magrela aí pra me dar uma banda no seu carro. Mas, filho. Aí, vamos apostar uma corrida nos dois? Até onde? Até a estrada do Catão e a gente volta pra cá. Pode tá ser. Tá pronto? Vira os 3 e já. Mole, neguinho. É até foda mesmo, pai. Aí, onde tu comprou esse tênis? Comprei lá em Madureira. Essa camisa também? Essa camisa é lá da Zona Sul. Maneira. É roupa de marca. Se eu te der um dinheiro, tu não põe as peças dessas pra mim, não? Tu quer o quê? Um short, uma camisa? Como que der. Tu mede quanto, irmão? Porra, mede aí. Vou medir com o que, cara? Calma, pô. Calça quanto? 39,40. Onde é? De cordão na minha. Prefiro ser essa merda. E aí, Berné? É, meu compadre. Aí, tu já viu como é? Essa metamorfose não tem mais ali embaixo. Se essa. Tá legal, mano? Tô dando dinheiro. Vem. Esse é o Buscapé, velho.